O projeto do Tribunal de Justiça do Estado, com o tema Justiça e Cidadania também se aprendem na escola, Meu Conhecimento Faz Justiça, premiou os vencedores do concurso 2019. O desembargador Alexandre Miguel explicou o objetivo do projeto. De levar um pouco para a sociedade, principalmente para a sociedade juvenil, para os adolescentes, que serão o futuro da nossa sociedade, um pouco de conhecimento do funcionamento da justiça, de como a justiça funciona, quem são os atores envolvidos nesse ambiente e tudo mais. E foi um trabalho belíssimo, foi uma grande receptividade pelos alunos e tenho certeza que um grande aprendizado, tanto para eles quanto pelos magistrados que estiveram nas escolas. Foram premiados as categorias Melhor Escola, onde os vencedores foram Escola Estadual 28 de Novembro, de Ouro Preto do Oeste, Escola Estadual Angelina dos Anjos, de Costa Marques, e Escola Estadual Carlos Drummond, de Presidente Médici. Já na categoria professor, Helen Cristina, do Colégio Tiradentes de Vilhena, ficou com o primeiro lugar. Para mim foi uma honra muito grande, né, pegar esse primeiro lugar. E ao mesmo tempo, assim, a gente fica feliz demais por saber que o nosso trabalho é reconhecido, que ele foi visto, né? Além da professora Helen, foram premiados Gilmara Fernanda, da Escola 28 de Novembro de Ouro Preto do Oeste, e Agnaldo Santos, da Escola Assis Ribeiro de Colorado do Oeste. Além das alunas Ana Beatriz, que ficou em segundo lugar, e Laura Bontempo, em terceira colocação. Com o tema Justiça e Cidadania também se aprende na escola, 21 entidades de ensino do estado de Rondônia participaram do programa do Tribunal de Justiça. Na categoria estudante, com apenas 15 anos, Vitória Larissa, do Colégio Tiradentes de Porto Velho, conquistou o primeiro lugar. Eu não imaginava, né, que eu conseguiria ganhar esse concurso em primeiro lugar ainda. A gente tem que pensar que a gente consegue. A gente consegue sim, a gente pode mover montanhas. Eu não imaginava estar aqui hoje. Não mesmo. Mas com muito esforço e dedicação, a gente consegue chegar lá.